Olá, Minasan, tudo certinho com vocês? Eu acabei de sair do templo Byodo-in, gente, que chamamos o templo da moeda de 10 ien. Por que o templo da moeda de 10 ien? Porque ele está estampado na moeda de 10 ien. Então, ao lado dele, eu deparei com esse parque, chama Parque Uji. É muito gostoso, é muito tranquilo. E eu vim aqui para poder dar uma relaxada, uma descansada, porque os meus pés estão doendo muito de tanto andar em Kyoto, porque tem inúmeros patrimônios culturais neste lugar. É fantástico. Então eu quero mostrar para vocês um pouquinho do que é esse parque. E também, pessoal, é muito famoso porque Murasaki Shikibu escolheu este local como cenário para os últimos 10 capítulos de O Conto de Kenji. E vocês devem estar querendo saber o que é O Conto de Kenji. Bom, Kenji Monogatari, O Conto de Kenji, é um livro de literatura clássica japonesa de autoria atribuída a Fidalga Murasaki Shikibu e escrito no começo do século XI, durante o período Heian da história do Japão. É considerado o primeiro romance literário do mundo. Shikibu, gente, conhecida no ocidente como Leite Murasaki, foi uma romantista japonesa, poetisa e dama de companhia na corte imperial durante o período Heian. Ela é mais conhecida como a autora do Kenji Monogatari, a história do Kenji. A história dos Kenji, gente, foi escrita aproximadamente entre o século 10 e 11. Então, pessoal, fica a dica para vocês que estão visitando Kyoto, especialmente o templo Byodo-in, o templo da moeda de 10 ien, não deixe de ir no Parque Uji, que fica ao lado do templo. Vocês vão ficar encantados com tanta beleza, ok? Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo.